Oi, gente. Bora ficar. Prende os papel de bunda. Nós estamos na roça de Janice. Sai. É ótimo. Quero água e floro. E a gente tá deixando nós passar a sede. Só que a Muriçoca Eu já falei pra você trazer água, você não trouxe porque não quis. nós toda. Ai, para. Ai. Ai, menina, para. Ô, Jane, por que a senhora também não gravou o coisa que tá aqui lá na lagoa? Dói, né, velho? Deixa eu ver. Não tive tempo. Ai, que massagem boa. Ai, calma, tá bom no pé do fogo. Mas tem que queimar esse Um golpe de karatê aqui no pescoço. Ei, Ozinho. Viado. Deixa eu ver. Deixa eu ver, Pivete. Deixa eu ver. Sai, Agora não, tô velho. nem, tô aqui me olhando. Só deixa você aí quando eu ver. Deixa eu ver. Tem nada não, Pivete. Ô, Julia. Lá Ô. no seu mano. Oi, menino, pé de melancia. Pé de melancia. Cadê, moça? Ô, Jane. Peraí, Jane. Ô, Jane. Ei, Jane, tu tá vendo? O Pablo pegando um. Peraí, deixa eu terminar a gravação. Ai, meu Deus. Ai, a alma. Já precisa acender o olho de vez. Tum. Jane é desmaiada mesmo da hora. É mesmo, já pensou? Ela tem problema de coração, tem ou não tem? Depois que os outros dão Ei, uma Jane. na cara dele, hein? Nunca tive problema de coração, que fala besteira, menina. Ele fazendo bem assim, ó. Aí já coloca seu cabelo caindo. Ô, Jane. Agora tu também tu diz o negócio que ele fez. Foi. Não bota não que eu vou tirar. Agora eu. Mas é que... Eu também consigo, ó, peraí. Não tô com medo de queimar. Não, pula de lá pra cá, porque senão tem muda aí, de lá pra cá. Eu não consigo, não. Agora eu vou ficar pra lá. Não consigo, não. Não, pra lá não, pra aí não, Kennedy, pra cá. Oi, Karine. Oh my God! Ô, Jane, pausa aí o vídeo. Pausa aí o vídeo. Passa, menino. Olho. O menino é doido. Ele tá com coisa acesa. Aí pegou a bateria. Parei, vai chegar, ele fez assim, ó, com o negócio. Pablo, joga isso lá. Agora eu! Pegando. Ó minha mãe. Ô, Jane. Ei, ó, Jade. Oxe. Tu pulou, foi, Emily? Faz massagem. Pra se Vou fazer uma acalmar. massagista pra ele. Acalmar os nervos. Vai, eu! Agora eu! Ei, noite boa! Tá favorável. Pula também, Jane. Essas pernas curtas, né? É, qualquer dia eu pulo. Ei, Jane, pausa aí o vídeo. Fala um negócio. Sai, eu vou pular. Não, eu vou atravessar. Peraí, moço. Ei, depois tu grava eu. Vou pulando. Deixa eu então. Tchau, Emily. Então pronto, moço. Ó, sabe, Deixa eu ir. Fala com a gente aqui. Deixa eu ir, gente. Sai daí. Deixa eu ir. Ô, Jane, posta no Facebook, viu? Ela posta mesmo. Tá bom. No YouTube. Mas vocês têm que entrar no YouTube e curtir a página, e se Eu tenho inscrever. meu canal, eu boto um bocado de vídeo. Não, mas Eu já sou inscrito. Mas pega e curte o nosso canal. Sai, desgrama. Deixa eu ir. Peraí, deixa eu ir logo. Sai, Paraibano. A cara de Emily, pra Emily. Se você derrubar ele, você vai ver. Menina, não deixa não. Eu quero ir. Vai, Júlia. Vai logo que eu vou terminar o vídeo. Agora é minha vez aí, ó, velho, que não deixa eu quebrar a cara, viu? Não pode ir, Emily. Ô, Josiane, essa falta de educação, menina. Ah, pô, se passar aí eu quebro a cara, viu, velho? Vai, Emily. Ô, Josiane, a educação. Vai, chama aí, gente. Vai logo, Júlia. Olha, agora quer dizer que vocês pulam, vocês vão e não deixam a menina aí. Deixa a minha pular, pá. Quem? Deixa as duas ir. Vai logo. Eu quero ir.